Ouço-os lá dentro. Prepare-se para a luta. Odin fez comigo não bastou. Ele destruiu todas as lembranças do meu lar. Sinta-se feliz por ter um lar para se lembrar. Em Esparta, nós éramos tirados de casa ainda pequenos e educados no Aguji. Era marchar ou se afogar, lutar por restos ou passar fome. Os anciãos nos espancavam até a gente não aguentar mais. De noite, todos voltavam para casa sozinhos ou viravam comida de lobo. É assim que os espartanos são criados.
plantas agem como os marcos de maldição que vimos nos contrafortes de Midgard. Essas plantas agem como os mastros de maldição que vimos nos contrafortes de Midgard. Essas plantas agem como os mastros de maldição que vimos nos contrafortes de Midgard. Bom, considerando a criação espartana, dá para entender o seu jeito. O seu destino foi selado no berço. O destino pode ser superado. Eu achava que sim. Quando as Nornas me contaram o destino do meu filho, eu pensei que podia mudar. Você sabe no que deu. Nornas, as irmãs do destino daqui. Isso mesmo. É arriscado desafiar a profecia.
O Atreus concordaria com você sobre profecias. Ele está obcecado pelo destino que os gigantes previram. Some por 2 dias enquanto tenta provar que é o campeão deles, que deve lutar no Ragnarok. O quê? Eu conheço todas as profecias do Ragnarok. Não há um campeão dos gigantes. Groa ocultou essa parte. Graças a esse campeão, os reinos são salvos no Ragnarok. Só Asgard sucumbe, junto com Odin. Então, mesmo com a obsessão do Odin por cada detalhe do Ragnarok, ele perdeu uma peça crucial. Muito bem, Groa. O Atreus não vai ser marionete de profecia. Você ainda resiste ao destino? Mesmo com a vitória prevista? Não vou levar meu filho para a guerra. Ele não é espartano. Quero que continue assim. Quer falar sobre proteger o próprio filho? A minha tragédia não é lição o suficiente? Lutar contra o destino é perder o tempo precioso que nós temos com eles. Nunca se sabe quando alguém vai aparecer e destruir tudo. Balançar a tocha para o outro lado e queimar o espinheiro que bloqueia o caminho? Atravessar a ponte.
todas as pessoas. Justo você tem receio da guerra? Depois de todos os deuses que matou? Já vi guerras demais para saber o preço. E eu não? Depois do que eu paguei para terminar a... Olha, Fedor. É o que acontece quando você não enfrenta o verdadeiro mal. Certo, agora vamos voltar à tarefa. É um dos capitães do Odin. Prepare-se. Escutarás, cara. Vista! Oh!
O Ragnarok não vai trazer de volta o que você perdeu. E me matar também não. Eu cansei dos seus chavões esclarecidos por hoje. Dá pra calar a boca e só matar as coisas? Vamos logo!